Estamos agora na carreata aqui do Gilmar Tato, prefeito, e Zaratini, vice-prefeito de São Paulo. Eles estão aqui caminhando pelo bairro do Peruso agora e conversando com a população. Uma carreata bem grande, tem muitos carros participando e a campanha está crescendo. Zaratini, o deputado federal, tá com o microfone aí, fazendo a locução, conversando com a população, apresentando o que o PT fez pela região de Peruso. Vamos lá, vamos ganhar sua vida bem. Prefeito de São Paulo. Vamos lá. Tudo bem, pessoal? Ainda mecânico, alto elétrico. Gilmar Tato, prefeito de São Paulo, tá bom? Tudo bem? É, Gilmar Tato é o 13, e é o PT. É o PT na luta. Tudo bem, jovem? Vamos lá. Invertir o cartaz aqui em Peru. Fazendo a carreata do carro, porque o veículo é pequeno, não tem como fazer a transmissão para vocês aí ao vivo. Então nós estamos fazendo aqui a imagem de outro veículo. E é isso, pessoal. Zaratini aí apresentando o candidato Gilmar Tato para mudar São Paulo. Vai voltar às 4 horas. 5 horas, você quer? Matato resolveu descer do veículo agora para cumprimentar os comerciantes aqui da região de Peruso. Nós vamos acompanhar aqui. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Ó, todo mundo aqui, ó. Do lado direito do comércio aqui descendo e o pessoal vai cumprimentando aí o comércio. Mostrar para vocês um pouco da carreata. O pessoal lá do Bandeira aqui, que era atrás do nosso candidato, do Gilmar Tato, ok? O pessoal do Bandeira fica tão gente. Isso, acompanha aí do Marcos, fazendo aqui o óbvio que está aqui no comércio. E aqui, ó, como vai dar isso? É o contato, conversando com o comércio, conversando com os moradores e moradoras de Peruso.
acompanhando aqui, ó. Cadê o material? Cadê o material? Panfleto aqui, ó. Zaratini, tá. Ela, vamos lá. Vamos descendo. É isso aí, pessoal. Vamos descendo aqui o comércio. Descendo aqui o comércio. Aqui deixando aqui as propostas. É o Gilmar Tato. É o candidato do PT. Para mudar aqui a cidade de São Paulo. Conversando com os moradores. Ele vai trazer as 4 horas do bilhete. Vai devolver novamente o leve leite para a população. Vai trazer de volta aquilo que eles tiraram. Aquilo que esse governo responsável tirou. Está aqui, ó. Salgado Júnior. Está aí, ó. Conversando aqui com o pessoal do comércio. Pessoal recebendo de marcado. Ô, pessoal, uma parte das bandeiras podia descer do outro lado, ó. Vamos dividir uma parte das bandeiras do outro lado? Porque aí cobre os dois lados da avenida. Vamos lá. E aí, pessoal, tá aqui o Gilmar Tato, visitando aí o Alberti. Deve Costa, tá aqui, ó, nosso companheiro de bola. Vamos lá, vamos visitando aqui os companheiros, comerciantes e a população. O Gilmar Tato é o candidato do Lula. Depois dessa visita aqui a esse comércio, nessa rua da região de Perus, eles vão seguir encarreados pela cidade, pelos bairros aqui da região. Mas nós vamos devolver. O Gilmar está aí. Gilmar vai ser o prefeito aqui de São Paulo. É o candidato Lula do PT. Visitando aqui o comércio. É o Gilmar. Olha o Gilmar Tato aí, pessoal. Gilmar Tato, prefeito. É o nosso candidato a prefeito. É o candidato Lula. Gilmar é 13. Gilmar é 13. O Lula é 13. Todos nós aqui somos 13. O 13 fez o melhor pela situação. Claro, gente. Bilhete único de 4 horas. Tá certo? Leve leite de volta. Tudo aquilo que eu tirar, o Gilmar tá aqui, ó. O Gilmar tá aqui devolvendo. Primeiro de janeiro de 21. Gilmar vai devolver as conquistas que eles tiraram. Bilhete único, integral de 4 horas para o estudante, para o desempregado. O leve leite. Vamos fazer de volta. É o candidato do Lula. É o candidato do PT. Visitando Perus. Aí, é isso aí, Perus com Gilmar.